verdade, que vem acontecendo, e não só esse evento, mas uma série de eventos que a gente vem realizando e vai realizar ainda até domingo, em homenagem à mulher, ela é resultado de um trabalho equipe, de participação de várias pessoas aqui dentro, fazendo uma coisa que é muito adequada e justa, que é prestar uma justa homenagem a um segmento importante e absolutamente prioritário para o Curitiba Futebol Clube, que é a mulher. A mulher curitibana hoje, ela tem uma participação intensa e muito ativa dentro do clube. É muito, assim, muito gratificante, né, cara, podendo participar desse evento, né, sendo escolhida por elas, né, a gente dá para notar o carinho, né, que a torcedora do Curitiba tem pela gente, né, pelo nosso trabalho. Esperamos que a gente possa, né, fazer muito mais, né, e poder dar o carinho aos nossos torcedores, às nossas torcedoras. Ah, sem dúvida, acho que tudo é válido, né, principalmente porque acaba atraindo torcedores, não só torcedores, como torcedoras também para o clube. E eu nunca participei, está sendo uma experiência nova para mim. Amei, achei muito legal, até porque a gente não conhecia eles pessoalmente. Valeu a pena estar aqui mesmo. E obrigado pelo coach, pela homenagem. E você?